O NTI é um nome bonito para Nociceptive Trigeminal Inhibition, ou inibição trigeminal nociceptiva. Na verdade, esse device, esse aparelho aqui, ele era um aparelho que cobria os incisivos superiores e tinha um contato com os incisivos inferiores. Então ele só pegava nos incisivos. Era como se fosse aquele jig, sabe o jig de luthier que se coloca aqui na frente? É como se fosse isso. É uma placa que pegava somente os incisivos e batia somente nos incisivos centrais inferiores. Bom, essa placa era chamada de NTI. É como se fosse uma placa anterior, e a gente pode aqui compará-lo com a placa anterior. Esse NTI, por muito tempo, estava sendo sugerido como um tratamento para alívio do bruxismo, um tratamento para alívio da disfunção temporomandibular.